para a Campus Party. Vocês que estão aqui, aqui na Campus Party, vejam bem onde nós estamos, no QG contra o Automóvel. Tá? Não tem nenhum móvel nesse momento, mas estamos sentados aqui. Aqui é onde? Em frente ao palco de artes digitais. Tem dois palcos, estamos na frente desse segundo. Tá logo aqui, do ladinho. Você que tem algum som interessante, quer compartilhar com a gente, chega aqui e traz o som que você vai ganhar um CD ou um DVD. Agora, se você não está aqui perto, está mais longe, está com preguiça de vir aqui, ou então tem algum lugar que você acha que é fixo, que não pode trazer o som, twitter para o @móveis ou então publica na nossa fanpage www.controaltmóveis.com.br, publica a indicação do som. Os 50 primeiros que publicarem vão ganhar bottles. É isso. Então, ajuda a gente aí a captar nossos sons. Vocês vão ver o resultado final logo mais.